Vamos dando início, então, ao nosso décimo, já me perdi, 12º encontro, é isso? 12º. 12º encontro do estudo do livro Os Mensageiros. Hoje temos um formato diferenciado, né? Estamos usando um aplicativo que nos permite termos aqui ao vivo no YouTube convidados, né? E desta feita tenho a alegria de apresentar o nosso amigo Felipe Ribeiro, né? Seja muito bem-vindo, Felipe, aos nossos Muito encontros. obrigado. O Felipe que faz parte da nossa associação, da AME Rio Grande do Sul, né? É médico, radiologista, trabalha no Hospital de Clínicas aqui de Porto Alegre. E o Felipe já é um companheiro aí de AME, né? Participa no nosso núcleo espiritual. Na nossa MERS, nós temos um núcleo de atividades espirituais que se chama Núcleo Ernesto Miller, né? E o Felipe faz parte aí já há algum tempo da nossa casa, agora momentaneamente fechada ao público, né? E já era a ideia, né, Felipe, desde o início do curso tu poder ajudar, né, como monitor, como um professor auxiliar ali no curso Presencial, né? presencial, né? Agora a gente conseguiu viabilizar a tua participação aí, então seja bem-vindo. Bom, muito obrigado. Uma alegria, um prazer poder participar contigo, Paulo, e com os demais colegas aí do estudo. Obrigado aí pela oportunidade. Vamos lá. Todos somos aprendizes aí, e é mais um para nos ajudar nas reflexões, né? A poder colher todas as lições espirituais que André Luiz traz, né, nessa obra tão rica, tão cheia de detalhes, né? A gente sempre comenta que cada vez que lê, se realçam alguns aspectos que a gente, numa primeira leitura, não tinha dado conta, ou não tinha conseguido fazer determinadas associações, né? Sem dúvida. E acho que juntos a gente consegue captar maior cota de aprendizado, né? Então, vamos dar início ao nosso capítulo 29, Notícias Interessantes. Né? Isso. Priscila Santiago, boa noite, sou do Rio de Janeiro. É isso aí, Boa noite, pessoal. Priscila. A gente vai tentar, dentro do possível, agora com o Felipe ajudando aqui, a dar uma olhada nos comentários, se surgir alguma questão, alguma pergunta, a gente coloca ao vivo aí. Mas, senão a gente, ao final, tenta responder alguma questão. Vamos ao capítulo 29, então, onde tínhamos parado, né? Paramos no capítulo 28. Agora temos um capítulo de uma conversa, né? Uma conversa que vai se desenvolver entre aquelas duas novas personagens que surgiram com o casal Bacelar, né? Que chegaram no seu carro, a moda Luiz 15, né? E uma delas é Cecília, que é a filha desse casal. A outra era Aldonina, que era uma sobrinha, né? E está esperando o desencarne de uma familiar, se não me engano, a própria mãe dela, né? Mas por enquanto está fazendo parte desse núcleo familiar. E essa dupla vai ter um diálogo interessante com André Luiz e com Vicente, né? Sobre as suas atividades. Acho que temos teu primeiro slide aí, acho que cabe agora, né? Sim. Pode seguir. Então, eu estava comentando que logo no início do capítulo me chama a atenção, como no anterior também, até o segundo parágrafo ali que eu trago é do capítulo anterior ainda, as questões sociais deles, né, da vida social, que é muito interessante como é natural, simples, né, e sem afetações, né, os encontros deles. No plano espiritual, claro, que em colônias já elevadas, né? Então ele traz aqui, enquanto conversava com as jovens, não havia qualquer nota de falsa apresentação, em tudo alegria pura, a simplicidade fiel, a sinceridade sem mácula. E aí esse outro parágrafo ainda do capítulo anterior, quando eles tiveram o primeiro encontro com a família Bacelar, nada de convencionalismo menos digno, gestos, simplicidade, despreocupação e frases, sinceridade pura, né? Então, chama atenção, porque aqui a gente está acostumado, às vezes, com relacionamentos
mais convenções, né, Sim. com essas coisas que às vezes até com certo fingimento, como ele traz aqui, né? Então isso sempre me Exatamente. chama atenção nesses quando eles É. comentam sobre isso. Ele comenta sobre isso também no capítulo anterior, acho que no 28 ou no 27, né? E traz de novo aqui, né? Sim. E eu sempre digo aqui que nada do que o André Luiz traz no livro é por acaso, né? Mesmo as repetições, elas são para enfatizar determinados aspectos, como um convite para que a gente também possa exercitar, né? E nos prepararmos para essas realidades em que o espírito se expressa de modo objetivo, né? Não tendo espaço para disfarces, para convencionalismos que não têm uma raiz no sentimento puro, né? No sentimento de fraternidade, realmente. Ele reproduz aqui essa questão. Exato. Eu também me chamou a atenção logo ali adiante essa frase, olha. Não sei se tu tem slide aí, tu me passa que eu já coloco. Certo. Estou trabalhando há muito para alcançar um prêmio de visita a nosso lar. É Cecília que fala isso, né? Sim. É Cecília que fala isso. Então, estou Isso. trabalhando muito para alcançar um prêmio de visita a nosso lar. Minhas superioras prometeram-me semelhante satisfação para o ano próximo, né? Simples visitação, aparentemente uma coisa simples, uma visitação para uma outra colônia, ela requer mérito e esforço, né? Sim. Não são todos os espíritos que têm essa liberdade de, tô no meu período de folga, hoje eu vou lá, vou visitar nosso lar. Não é assim, né? Não é bem assim. Não é assim. Aí eu me lembrei, não sei se tu chegaste a ler o livro Cartas de uma Morta, Não, esse eu não cheguei a ler. que é o livro escrito pela a mãe do Chico Xavier, né? Mas é um livro que muito interessante, de uma leitura muito muito simples e que de certa forma ele é meio antecede algumas coisas que André Luiz vai trazer depois em termos das realidades espirituais, né? Ah, aqui, ó. Esse é um capítulo do livro Cartas de uma Morta, em que eu trouxe só para fazer essa comparação aqui, né? Como a mãe de Chico Xavier devia ser um espírito de alta envergadura, né? E com muito merecimento, né? Porque ao final ali, vocês não precisam ler todo o parágrafo, mas ao final ali ela comenta que bastou que fixássemos em nossa mente semelhante desejo, que era o desejo de visitar Saturno, para que me visse ao lado de um boníssimo companheiro, envolto em atmosfera diferente de que me era o habitual nas adjacências da Terra. Então, ela, junto com esse mentor espiritual, que ela não chega a citar quem é, num momento de pensamento, ela já conseguiu se transportar para as adjacências da Terra e fazer uma visita, um estágio em Saturno, em que ela vai ali comentar alguns aspectos daquela realidade brevemente, mas só para fazer uma comparação, né? Que às vezes a Sim. gente acha que a realidade espiritual é toda a mesma ou igual, uniforme, e tem gradações as mais variadas, né? Desde os espíritos mais próximos aqui à Terra, em que as coisas se dão de uma maneira mais próxima à nossa realidade, né? Até esferas mais elevadas, de espíritos de maior envergadura, que num mover do pensamento tem a autorização, a permissão de visitar regiões mesmo fora do nosso globo, né? Só uma comparação aqui, que aqui nós estamos em Campos da Paz, em que naturalmente os espíritos não têm essa liberdade volitiva, né? Desenvolvida. Tão desenvolvida, né? A arte se adquirir recursos espirituais, morais, para se poder, por exemplo, fazer uma visita a nosso lar, né? É verdade. Não é bem assim. Que não é bem assim, né? Não é só querer. Não, aqui no caso não é só querer, né? É preciso adquirir mérito, né? E eles comentam Sim. ali, as duas comentam, né, que talvez até comenta, talvez tu, André, Vicente, não se deem conta da importância, né, da do, do não é a importância que ela usa o termo, mas do valor de
de vocês estarem em nosso lar, né? Do quão bondosa é a misericórdia divina em relação à situação de vocês, que permite estarem naquela colônia espiritual, né, em que Sim. elas ali precisavam de um esforço preparatório para visitar a colônia espiritual. Me chamou muita atenção porque pareciam duas jovens bem com uma espiritualidade já bem desenvolvida, né? Uma robustez de sentimentos, né? E mesmo assim estavam num nível relativamente inferior ao André e ao Vicente, né? Que em Pois nosso é. lar também eram meros aprendizes, né? É, eu acho que o André, acho, né? O André é bem generoso na maneira como ele descreve, né? Tem todo um cuidado, uma generosidade para descrever os personagens, né? Mas ele está colocando a realidade espiritual de cada um ali e vê que sem nenhuma afetação, né? Sem nenhum personalismo, sem apenas descrevendo a circunstância que se apresentou ali para eles, né? E o André tenta colocar ali, né? Sim, mas em nosso lar, porém, objetei, temos igualmente grande número de espíritos sofredores. Ou seja, né, nosso lar não é só a morada de espíritos evoluídos, tá? Tem um grande número de sofredores. A regeneração é uma colmeia de milhares de espíritos em sofrimento, como nós vimos no próprio livro Nosso Lar, né? E aí Cecília aproveita a oportunidade para fazer a diferenciação, né, do tipo de espírito que estagia em nosso lar, mesmo aqueles sofredores, mesmo aqueles nas câmaras de retificação, no Ministério da Regeneração, para daqueles espíritos que ali são acolhidos em Campos da Paz. Pois E ela compartilhei uma coloca tela assim, né? contigo aí, Paulo, sobre isso, na sequência do. Deixa eu botar então. Só uma destaquei uma frase aí que ela coloca que eu achei. Pode ler para nós? Quando ela está falando isso, então, diferenciando o Campos da Paz de nosso lar, eu acho que essa frase resume mais ou menos, né? Onde a maioria vive com a bondade, a maldade da minoria tende sempre a desaparecer. Né? Então, indicando que em nosso lar já predominava, né, pelo menos a vontade de se melhorar, né? Enquanto em Campo da Paz ainda tinha muitos espíritos revoltados, né? E também essa frase também me chamou a atenção porque parece ter uma relação direta e servir para o nosso momento agora de transição planetária mais avançada, né? Em que o momento em que a maioria prevalecer, a maldade da minoria tende a desaparecer, né? Então isso é o que a espiritualidade superior nos informa, né? De que chegaremos a um estágio de regeneração quando essa frase se tornar uma realidade, né? Não, pegou um ponto muito bom, exatamente, né? Tanto a questão do clima psíquico que eles vivem em nosso lar, em Campos da Paz, né? Em que há um clima coletivo, né? Que todos se beneficiam ou todos se prejudicam, né? E em nosso lar existem, inclusive, regras em relação a isso, né? Em termos de o que não pode ser verbalizado, não deve ser verbalizado, a questão das reclamações, dos pensamentos negativos, a questão da prece coletiva, né? E em algum momento aqui ele vai ressaltar também a importância daqueles dois ministérios, né? De elevação e de união divina, que permitem maior auxílio à colônia das esferas superiores espirituais, né? Que não existe em Campo da Paz, né? Ela Que fala, não existe em Campos da Paz. Ela comenta, eles têm mais dificuldades de receber né? esse auxílio, né? Isso. Mas muito boa a tua colocação, né? Nós, nesse planeta de transição, hoje vivemos, né? E ainda comentávamos na aula passada, envolvidos numa psicosfera coletiva de predomínio de dor, de sofrimento, de revolta, né? De raivas, enfim, de tudo que ainda predomina no, na alma coletiva humana, né? E que repercute em Campos da Paz, né? Porque ela Sim, vai é muito dizer em algum próximo, né? momento isso aqui, nós Muito estamos próximo muito da Terra. próximos da Terra, né? Exatamente.
Lembrando que eles lá têm que lidar com as tormentas magnéticas, né, que também já foi alvo de capítulos anteriores, mas que os aparelhos deles detectam, né, e acaba invadindo mesmo o ambiente interno de Campos da Paz, dificultando em alguns momentos ali, né? Lembra aqueles capítulos em que havia um breu, né, a luz natural diminuía, ficava mais escuros, né, eles tinham que. Isso tudo são reflexos da psicosfera coletiva e sofrem pela proximidade com o plano dos encarnados, né? A próxima a tela que eu passei aí, Paulo, Deixa eu ver traz ainda aqui. um pouco dessa Aí. diferenciação. Toca a Né? ficha. Que é, não que ela compara, então, né, nesse mesmo diálogo ainda, a diferença entre os sofredores, que predominam no nosso lar, então, como os espíritos que são assistidos, e em Campos da Paz são espíritos obsessores. Né? Então, sofredores versus obsessores, e o choro, então, versus a revolta. E aí ela complementa, é mais fácil remediar o que geme que atender ao revoltado. Então ela deixa bem claro a diferença pro André. E é interessante que eles têm ali uma discussão, né? Que também, diferente do que acontece entre a gente aqui, é uma discussão num tom bem polido, né? É, não fica aquela coisa, digamos, ah, a minha cidade é pior que a tua, a minha cidade é melhor que atua, né? Coisas que às vezes acontecem aqui na Terra, porque lá eu sofro muito mais na minha comunidade, sabe? Eles simplesmente dialogaram. Ele fala, né? Ele objetou, aí ela complementou. Ela falou: continua a manter minha opinião, né? Manteve firme a opinião. E depois ele, né, também humildemente coloca a impossibilidade de qualquer contradita, né? Então, também os próprios diálogos, discussões deles são sempre num tom elevado, né? Não tem comunicação violenta, né? Sempre uma comunicação afável, né? Exatamente, é. Não basta ter razão, né? É importante cuidar a maneira como se comunica e como Isso. se passa adiante, né? Exato. Às vezes, pela forma com que a gente se comunica, a gente perde a razão, ainda que possa tê-la inicialmente, né? Sim. Muito bem. E doentes que não acreditam na própria enfermidade, né? Isso, as últimas duas Que. frases tratam do que eles atendem lá, né, em Campos da Paz. É aquela etapa após aqueles que dormem acordarem, né? Eles ainda estão num processo de pensamento delirante, né? Sem compreender a sua realidade e ainda acreditando naquilo que acreditava quando estava encarnado, ainda vivendo naquela realidade, ainda com as mesmas aspirações, desejos, né? Fantasias perigosas, como ela coloca ali, né? Exato, e não acreditando, né? Isso vai levar um tempo até que eles possam ser efetivamente esclarecidos a respeito da realidade, né? É, por isso que ela coloca que é bem mais difícil lidar com esse tipo de espírito, né? Do que os que sofrem, já se arrependeram, né? Já estão no meio do caminho. Exato, essa é a grande diferença, né? Entre os dois ambientes. Só para complementar ainda esse trecho que eu achei bem legal, esse diálogo, onde ela esclarece essas diferenças, né? E aí a influência da humanidade encarnada, que ela traz finalmente aqui, que afeta bastante Campos da Paz pela proximidade com a Terra. Aí ela lembra essas características aqui da Terra, né? Quantos materialistas se fantasiam de filósofos, quantos demônios com capa de santos. Quanta má fé a fingir generosidade e boas intenções, né, comparando com a terra, que não é muito diferente, né? É, não, e como a gente vê isso por aqui, né? Sim. A intelectualidade pura, né, que não tem por base o amor e o coração, ela se torna absolutamente estéril, né? Temos, por exemplo, a própria história de André Luiz, né, que era um intelectual na área da saúde, mas não tinha as bases espirituais para poder acordar do lado de lá em condições de sair caminhando, né? Teve que passar pelo sofrimento, pelas zonas de dor, até que o coração dele pudesse buscar o Cristo, buscar o Pai e realmente
ele poder se colocar numa condição de equilíbrio e de ajuda ao próximo, né? Me lembro de uma frase de nosso lar ali, né? Ele estava ainda nos capítulos iniciais perambulando pelas zonas umbralinas, né? E dialogando consigo mesmo e se dando conta, não, mas eu não estou louco, eu estou lúcido, meus conhecimentos estão aqui, eu estou de posse da minha razão, mas todo o meu conhecimento, né, não serve de nada nesses ambientes aqui, né? Eu não me preparei para estar para essa realidade, eu não sei o que está acontecendo, né? Então, a importância desse conhecimento espiritual, né, Sim. como recurso indispensável para que a gente não fique no conhecimento puro do mundo, né? Perfeito. E adiante eles vão falar um pouquinho da história de Campos da Paz, né? De como foi construída essa cidade, essa colônia, né? Citando que ela vem do século XVIII, né? Então, fazendo o cálculo ali, deve ter sido construída por volta um pouco antes, na primeira metade do ano de 1700, antes de 1740, né? De 1701 a 1740, Sim. o período em que ela foi construída, né? E um aspecto da dinâmica dessa colônia, que também é muito interessante, ela vai citar em detalhes aqui, é que os principais trabalhadores de Campos da Paz, eles precisam se forjar ali mesmo, né? Sim. São pessoas que foram acolhidas ali em sofrimento, tiveram encarnações com dificuldades e conseguiram se recuperar, evoluir e se tornarem colaboradores valiosos, né? Tanto o Alfredo, que é o coordenador, quando o próprio Bacelar, né? Ambos tiveram uma história de serem acolhidos ali e agora serem servidores impostos de comando e de liderança ali, né? Quer comentar alguma coisa sobre isso? Então, nesse sentido, ela coloca que os espíritos evolvidos, né, os missionários, às vezes nem podem, né, porque eles necessitam. Ela coloca que a maioria dos missionários vitoriosos, ao se ausentarem da Terra, necessitam refazer energias, né, por direito natural ao trabalhador fiel. Então, não é por falta de interesse, eles não ficam desamparados, né? Os mentores de nobre posição, eles têm seus programas de serviço que não podem interromper, né? Mas mais ela, adiante ela coloca que além dos cooperadores que se formam na própria colônia, eles nunca ficam sem instrutores abnegados, né? Como já fica explícito no livro, né? Então, Exatamente, é interessante essa dinâmica, né? sim. E é um posto especial, é uma situação especial, que fica um posto ela dá uma outra informação aqui, que a cada 10 quilômetros, eu não sei se é nesse capítulo ou no outro, acho que é no outro, não faz mal, a gente antecipa. A cada 10 quilômetros existem postos dessa natureza, né? Fortalezas dessa natureza que dão conta de abrigar e de acolher aqueles que já são passíveis de serem auxiliados no vasto ambiente de um umbral mais pesado, né? Tu me passou o material aqui? É só o André encantado, né, com os esclarecimentos dela sobre os aspectos da colônia. E sobre essa situação dos trabalhadores, né, menciona que ela faz um resumo de lições sobre sacrifício, merecimento, compromisso fraterno e solidariedade compensadora, né? Porque os trabalhadores ali são muito abnegados, muito esforçados, né? Passam bastante dificuldades, mas adquirem grandes méritos que permitem, né? Como ela mencionou, visitas a outras colônias e entre outras situações que a gente vai ver adiante aí. E aí ela cita a história do pai, né? Meu pai, há mais Isso. de 50 anos, foi socorrido pelos benfeitores de Campos da Paz e, restabelecida a saúde espiritual, fixou-se na colônia, com razoável impulso de amizade e gratidão.
E ao final, André Luiz questiona ali, né? E os programas para o futuro? É, Cecília fez um gesto que lhe caracterizava o coração de moça sonhadora e redarguiu. Tenho muitos projetos e problemas a resolver, mas estou aguardando a chegada de alguém que ainda se encontra na Terra. Né? Então vamos ver mais adiante do que se trata. Né? Sim. Acho que capítulo 29, temos algum outro comentário a fazer, Felipe? Acho que não, acho que podemos Podemos avançar. seguir adiante? Sim. Será que temos alguém aqui que deixou alguma questão? Vamos dar uma olhadinha. Giovana Souto. Vários comentários Vários interessantes, comentários, né? Alguém perguntas. pergunta aqui sobre o livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, a Paula, né? É um livro basilar, Obra-prima. né? Obra-prima. Sim. É, eu já li, acho que duas vezes eles, mas estou programando de ler mais uma porque tem coisas ali que a gente precisa recapitular, né? É Relembrar. livro de Com cabeceira, certeza. né? Volta e dá uma olhada. O Criado Mundo está cheio desses livros, né? A É. gente vai empilhando, de vez em quando dá uma Sim. olhadinha em alguma parte, né? Sem dúvida. Então vamos adiante, deixa eu tirar aqui o capítulo 29, vamos para a palestra afetuosa, capítulo 30, né? Em que também vamos tratar de assuntos interessantes aqui. Acho que o tema, um dos temas chaves aqui desse capítulo é a questão do mérito para o matrimônio espiritual, né? Que assunto interessantíssimo, né? Já tivemos em nosso lar notícias a respeito do matrimônio espiritual, né? Lembrando do caso Tobias, né? E toda aquela circunstância específica, né? Em que ele residia com duas irmãs de coração espirituais, né? Que lhe foram companheiras quando encarnadas, né? E uma delas já também estava noivando, né, se não me engano, e aguardava a oportunidade de concretizar isso. O próprio Lísias, né, também há referência à noiva de Lísias, em que eles se encontravam nos campos da música, e por aí vai. Esse tema volta aqui nos mensageiros, trazendo outros nuances. Tá? Quer ressaltar alguma coisa, Felipe? Algum slide? Eu tenho aqui um slide, mas como tu falou, é interessante que eles mesmos se surpreendem, né? Vicente falou que se surpreendeu com as uniões matrimoniais, no plano astral, e aí Cecília também, né? E então não é surpreendente só pra gente, né? Eu vou Exato, né? deixa eu preparar aqui pra gente. Eu acho que só quem já leu o livro Os Mensageiros é que não vai se surpreender quando chegar o momento, né? Que já vai ter essa história contada. Vejamos aqui. O Paulo travou um pouquinho a imagem dele ali. Eu estou assistindo bem aqui, já projetei a Voltou. imagem, não? Voltou? A imagem já está projetada aqui. Tá ali, tô vendo. Deu uma travadinha tua transmissão. Ah, tá. Pode seguir. Não, eu resumi ali algumas coisas que me chamaram a atenção, que a Aldonina agora tá comentando aqui, né? Que não é também qualquer um que tem o direito, digamos assim, de se unir por matrimônio. É necessário alguns critérios, né? Ela coloca, é preciso ter amado na terra verdadeiramente, né? Por isso que eu coloquei ali um amor com alma. Ela menciona que só o amor corpóreo, físico, ele não é suficiente para que isso ocorra no plano espiritual, até porque lá não temos o corpo, né? Então, e aí ainda ela acrescenta o amor sem morte, sentir as profundas vibrações espirituais do amor sem morte. Então, só quem chegou nesse estágio, né, de superar a mera atração física, no amor físico, corporal, tem esse direito, né? Digamos assim, amor então com alma e sem morte. E aí, mais adiante, se tu quiser seguir no capítulo, tem essa questão do enxoval aí, quando eles mencionam o caso da prima delas, né, a Isaura, né, que obteve essa aventura
de se casar com o Antônio que está em nosso lar, né? Se tu quiser continuar aí. Algumas metáforas que André Luiz traz, né, são brilhantes, né? Enxoval dos sentimentos, né? Então, aqui a gente naturalmente se preocupa com as questões materiais e com o enxoval, né? É, no sentido mais comum, mas no mundo espiritual, tudo o que vale são as aquisições do espírito, né? Então, ele chama essas aquisições de sentimentos, essa capacidade de amar, né? Essa preparação para consolidar um matrimônio no plano espiritual como o enxoval dos sentimentos. E tu ressalta ali, né, a questão dos 6 anos, né, só para o pessoal que eventualmente não leu ainda esse capítulo. Então, o companheiro dela que reside em nosso lar e está vinculado, trabalha no Ministério do Esclarecimento, me corrija se eu estiver errado, ele já tem uma condição espiritual mais avantajada, né, e ele, então não havia restrições a ele em relação a efetuar esse matrimônio. Mas ela, em Campos da Paz, uma condição espiritual inferior, poderia, tanto é que iria se casar, mas seria recomendado, né? Eu vou ler aqui que fica mais esclarecedor, né? Um dos chefes de serviço aconselhou a Isaura nesse sentido, explicando-lhe que, como administrador de uma colônia em condições de inferioridade, não podia opor embargo, mas pedia à noiva preparar-se por 6 anos sucessivos em Campos da Paz, antes da partida definitiva, acrescentando sensatamente que, num casamento de almas, é indispensável apurar o enxoval dos sentimentos. Né? Então, vejo que há por trás dessa recomendação aqui, que nos é dada brevemente, a síntese, todo um estudo do espírito, da alma dessa mulher, né? Das suas necessidades sentimentais, do seu histórico de virtudes e de fragilidades nesse terreno. Então, toda uma questão espiritual que está por trás da situação dela é estudada e analisada para que seja dada uma orientação tão específica, assim, olha, são 6 anos. É uma faculdade de medicina, né, Paulo? Uma faculdade de medicina, né? Certamente para que ela pudesse fazer dessa união um passo adiante na sua trajetória espiritual e não meramente a satisfação de interesses menos ligados a essa evolução, né? Então, ela tinha algumas tarefinhas a cumprir antes, né? Então, se vocês lembrarem também de nosso lar, Narcisa, né, a devotada enfermeira que auxiliou André Luiz nas câmaras de retificação, ela tinha um trabalho ali de 10 anos, né, trabalhando as suas questões internas, na assistência aos sofredores, para poder merecer determinado pedido que ela havia feito, que eu não me lembro se ficou muito claro ali no livro ou fica só subentendido, mas havia uma década de preparação até atingir aquilo que ela realmente queria e desejava. Né? Então vejam que beleza essa lição. Né? Sem dúvida. Vamos adiante? Vamos adiante. Vamos ver aqui, falamos dessa questão do matrimônio. Aí o diálogo segue, ele já comenta ali. Já fui visitar o casal uma vez, disse Aldonina, honrada, quando ganhei o prêmio de assiduidade e bom ânimo. Isso ela está fazendo referência à visita que ela pôde fazer em nosso lar, né? Ela já conhecia nosso lar e recebeu esse mérito, essa permissão por prêmio de assiduidade e bom ânimo, né? Prêmios de assiduidade nós temos aqui no mundo terreno, né? Não sei se tem no Clínicas ali, mas será que tem o prêmio de bom ânimo também, Felipe? Podia, né, Paulo? Podia, né? Será que tu ganharia o prêmio de bom ânimo ali? Olha, depende do dia. A gente ia ter dificuldade, né?
É, não é bem assim. Manter sempre o bom humor, né? A É, energia. a energia não é fácil, né? Mas ela ganhou o prêmio aqui, ganhou uma viagem para nosso lar, né? Estamos dando a ideia de como é que as coisas funcionam lá, né? Sim. Ela E visitou vários locais conhecidos ali, né? Do nosso lado, do livro anterior, Bosque das Águas, Salão da Arte Divina, sim. Campo da Prece Augusta, mas ela disse que muito difícil. E a cidade é muito grande, né? Que ela teve longe de conhecer tudo, né? Pois é, se for lembrar as informações de nosso lar, né, de que a população à época era em torno de 1 milhão de habitantes, né? Se a gente for lembrar que o autobus ou aerobus, sempre troca aerobus, né? Aerobus. Aerobus demorava 40 minutos para chegar da periferia até o centro da governadoria. A gente tem uma ideia da dimensão que é nosso lar. Sim, E como verdade. não é em 1 ou 2 semanas que é possível conhecer todos os seus departamentos, né? Aí, admirando a beleza dos sentimentos daquelas jovens, o André Luiz questionou, emocionado: mas não tem vocês em Campos da Paz instituições semelhantes? Não existirão por lá templos de alegria abertos à juventude? Não. E a Cecília comenta: sim, tem, né? Desejando não ser ingrata às bênçãos do Eterno, né? Mas aí aquilo que nós comentamos já, né? Permanecemos nas vizinhanças dos irmãos encarnados, né? As tempestades que nos atingem obrigam-nos a serviços constantes. Os quadros inferiores que nos cercam são profundamente dolorosos, né? Então, realmente é um núcleo de paz. É uma ilha de assistência divina no meio de um mar de sofrimento de espíritos pertinazes no mal e que atacam aquela fortaleza, né? Compartilhei uma tela contigo aí, Paulo, que resume mais ou menos essa questão. Toca a ficha aí. Que ela justamente fala isso que tu disse aí, né? Que ela resume Campo da Paz e as atividades lá como um campo de batalha, mas com a paz de Jesus. Aí essa frase me marcou. Ela fala que no exterior o trabalho é rigoroso e incessante, como ela já descreveu. Mas dentro de nós existe uma tranquilidade que nós mesmos dificilmente podemos compreender. Então, nem eles entendem, compreendem como é que conseguem se manter tão tranquilos e em paz diante de um exterior tão perigoso, rigoroso, né? E também eu penso na gente aqui na Terra, né? Quando trabalha dessa forma ou enfrenta desafios desse porte, é difícil manter a tranquilidade, né? É quase impossível, né? E eles conseguem, né, pela coesão, pelo esforço, pela união, pela fraternidade, que ela cita aqui, que ela explica, né, como é que funciona os mecanismos de união, que só os orientadores, os instrutores vão sozinhos em algumas tarefas, né, os outros demais vão sempre em grupo, né, até para questão de defesa, né. Então ela está no trabalho de assistência aos outros e a defesa de nós mesmos, não podemos dispensar a prática avançada e justa da cooperação sincera. Então, só assim para eles conseguirem prosperar nesse ambiente tão hostil, né? Lembrando que estamos numa fortaleza com todas as suas defesas, mas com a bandeira branca hasteada, né? Que emocionou André Luiz logo na entrada ali, né? E muito bom, exatamente isso. Então, em função dessa influência pesada, né, dá-se a entender aqui que os ambientes de lazer, de diversão, eles não são tão esplendorosos como em nosso lar, em função da natureza do ambiente e da natureza dos serviços que ali são executados a todo momento, né? Então, quando tu está imerso num ambiente que ao teu lado tem pessoas em dores atrozes, né, fica muito mais difícil tu ter um distanciamento para que tu possa realmente ter, né, o lazer, o descanso, como se tem em nosso lar, né? Um ambiente de maiores lutas, né? O nível de tensão, mesmo com essa tranquilidade que ela menciona, deve ser
detenção e atenção, né? Vigilância. Vigilância. Um pouquinho mais adiante, ela comenta, as duas comentam um pouco do gênero de tarefas que elas próprias executam, né? Isso. Junto aos encarnados, né? E junto aos processos de reencarnação, né? Sim. Então, ela comenta aqui que eu e Aldonina, por exemplo, temos grandes tarefas de assistência junto aos recém-encarnados. Nossa cidade prepara, em média, 15 a 20 reencarnações diárias. E torna-se imprescindível assistir os companheiros ou tutelados por pelo menos no período infantil mais tenro, que compreende os primeiros 7 anos de existência carnal, né? Aquele período chave, né, que o próprio Emmanuel nos traz como o período em que se finda realmente o processo reencarnatório, né? Então, essa é a Isso. especialidade delas ali no trabalho junto aos reencarnantes e junto às crianças, né, já encarnadas aqui no plano terreno. Como se não bastasse assistência aos revoltados, obsessores, ainda tem mais essa tarefinha ainda. Como ela diz aqui, né, o trabalho é multiforme, né? São vários núcleos de ação, e muitos já reencarnam a partir dali mesmo, né? Sem Sim. dúvida. E ela comenta que, felizmente, temos as faculdades de volitação bastante adestradas, né? Lembrando que toda essa parte do livro se dá durante uma viagem, o um trânsito, né, da equipe de Aniceto com o nosso lar, com André Luiz, Vicente e demais companheiros, e durante essa trajetória difícil, eles não conseguem mais volitar a partir de determinado momento, né? Quando se aproximam de Campos da Paz e vão ter um repouso ali, e em função de grandes tormentas magnéticas que estavam acontecendo na região, foram recomendados por Alfredo permanecerem um tempo nessa colônia até que eles pudessem seguir viagem, né? E ela comenta que eles têm, então, bastante adestramento nessa capacidade de volitação. Raramente encontramos empecilhos vibratórios. E podemos, por isso mesmo, agir com grande economia de tempo, né? Além disso, somente nossos instrutores vão aos serviços sozinhos. Aqui já comentou, o trabalho em grupo é a regra, né? Pode seguir aí, então, que tiver para projetar. É uma lâmina referente à música, né? A Cecília. Então, nesse capítulo, ela naquele evento social em que eles se encontram, uma festividade, né? Uma recepção que os amigos oferecem a toda a comunidade ali. Tem crianças, né? Cantando músicas, embalando. E lá pelas tantas, a Ismália pediu para Cecília executar alguma coisa no piano, no órgão, né? E ela até fica um pouco constrangida, porque ela até comenta: eu, se a senhora vem das altas esferas, onde a harmonia é santificada e pura, como poderei executar para os seus ouvidos? Mas aí a Ismália, generosa, né, pede para ela lembrar o lar terreno nos dias mais belos. Aí a Ismália, ela lembra de músicas quando ela morava na velha fazenda, com os pais dela, quando ela voltava do internato, e solicita então para a mãe de Cecília uma canção, uma música, e então a Cecília vai e toca no piano. E aí eu busquei essa música para a gente. Não vamos poder ouvir aqui, mas quem quiser depois acessar o link, acho que vale a Sim, pena. em função, como nós estamos colocando no YouTube, né, tem a questão dos direitos autorais, só para explicar para o pessoal, né, qualquer música que a gente coloca no fundo, né, tenha direitos autorais, aí depois a gente acaba tendo que perder aquele trecho. Então, conversei com o Felipe de como é citado, né, essa música belíssima aqui, a gente pode botar o link. Tu tens o link do YouTube mesmo? Compartilhei contigo aí, Paulo. Ah, esse aqui é o link? Ah, peraí. Isso, o nome da música e o link. Mas depois a gente coloca o link na descrição, daí o pessoal clica e já vai direto Vai aí, direto. né? É a Essa tocar. música, ela é bem conhecida, né? Sim. Ela é
É uma música bem clássica, assim, e é uma música bem impactante, vale a pena ouvir. E aí ela, inclusive, ela toca, né, com maestria, e a Ismalia, então, fica muito emocionada, né, pelas lembranças, então, do período em que ela ainda vivia na Terra. E ela cantou também, né? Daí depois ela canta uma canção composta por ela, né? Aí. Bem apaixonada, né? Sim. Ela é um momento Aí, belo. Paulo, Fale. eu coloquei outra lâmina para ti aí, que é quando Aqui. justamente isso, quando André vai descrever a canção, a letra da música, ele faz essa metáfora, né, que a sombra da meia-noite não poderia traduzir o revérbero da aurora. Me chama a atenção que várias vezes nos textos dele e outros livros, Chico, principalmente, os espíritos comentam que eles não conseguem traduzir em linguagem humana, né, coisas tão belas que eles ouvem, veem no plano espiritual, né? Então ele faz essa comparação, não tem como comparar uma sombra da meia-noite com a luz do amanhecer, da aurora. E mesmo assim ele traz, e além disso ele acrescenta em seguida que ele tem a memória imperfeita, né? Chega a ser até engraçado, porque ele traz tudo em detalhes, né, tão precisos. Então, o que que sobra para a gente, para a nossa memória? André Luiz está de brincadeira, né? Ele conseguiu escrever Muita uma poesia, modéstia, né? uma música inteira, é muita modéstia, né? Muita modéstia. Mas eu acho que ele tem algum aparelhinho ali que ele volta a fita ali né? E consegue para conseguir escrever tudo isso, né? Com certeza não deve ser só de memória, né? Não, não deve ser. Recorre aos arquivos. E no final do capítulo eu não sei se a gente já pode avançar para o final, mas ela comenta, né? Perdoe-me, querida Ismalia, meu coração permanece ainda muito ligado à terra, né? Porque a canção que ela traz, né, de sua autoria, diz respeito a um espírito do seu coração, né? Temos mais um slide aqui? Isso, disso que tu tá falando. Que é Devotar-me não é crime, né? Pode ler. quando a Ismalia, então, quando a Cecília se justifica, né, e se desculpa até pela emoção, né, a Ismalia, né, fala que devotar-se não é crime, o amor é luz de Deus, ainda mesmo quando resplandeça no fundo do abismo. Porque anteriormente eles trazem aqui que o amado da Cecília, Hermínio, ele infelizmente está encarnado e tá bem complicada a situação dele, né? Até vou ler para vocês aqui: o pobrezinho tem vivido de queda em queda. Cecília sabe que não poderá contar com ele por muito tempo ainda, guardando por esse motivo muita mágoa íntima. Entretanto, nossa filha não desanima e trabalha incessantemente, cheia de esperança. Então, ela imagina a dor, né? Ela cantou a música em homenagem a ele. Ele está encarnado numa situação difícil, e aí a Ismalia consola ela no final com essa frase bonita, né, que o amor mesmo no É isso fundo do aí. abismo ele resplandece, né? Conectando com o encontro anterior em que nós. Estou online aqui? Então, em que o livro traz uma reflexão da diferença entre sentimento e sentimentalismo, né? Isso. Muitas vezes os espíritos ficam entregues a um sentimentalismo em relação aos entes encarnados, querendo ajudar ou querendo interferir, e se perturbam, né? E é citado mesmo dois trabalhadores de Campos da Paz que ficaram presos ao seu núcleo familiar, né? Por esse Exato. sentimentalismo. Mas não quer dizer que a gente não deva sentir, né? Ter emoções, amar, ainda que isso gere sofrimento, né? Mas então é esse sutil. Essa sutil diferenciação que, com a maturidade do nosso senso moral, da nossa espiritualização, a gente vai aprendendo a distinguir, né? Ainda que os sentimentos tragam sofrimento, né? Eles podem ser muito belos, né? E a gente vai desenvolvendo as virtudes da paciência, da resignação, da resiliência, para esperar o momento do outro também, né? Até o grande reencontro.
Que é só uma questão de tempo, porque todos nós nos reencontraremos com aqueles que amamos, né? E cabe àqueles que estão em melhores condições lutar e fazer o que tiver ao alcance para ajudar esses irmãos da retaguarda, né? Essa é a tônica de toda a obra de André Luiz, né? Desde a sua mãe, que vinha trabalhando para poder oferecer uma reencarnação para o seu ex-esposo, né, que estava rodeado por duas entidades no umbral, né? Então, o coração dela lá lutando para conseguir salvar essa alma, né? E os exemplos vão se multiplicando, né? Aqui mais uma vez e em outros livros espíritas, né? Que dizer da grande missão, né? De Alcione, né? Que reencarna, né? Então os corações mais evoluídos não conseguem. O próprio nosso irmão Bezerra, né? Que está já poderia estar em planos mais elevados, está ainda trabalhando aqui junto a nós por amor. Então, É verdade. esse é o grande elo de todos nós, né? E façamos a nossa parte para não sermos nós, Felipe, a ficarmos na retaguarda, dando trabalho para os outros, Felipe. Não é fácil, Paulo, não é fácil. Não é fácil, então. Por isso que a gente tem que estudar, né? Tem que estudar, reler, rever, revisar. E tentar botar em prática um pouquinho, né? É, Faz bem, né? não adianta estar só aqui, tem que estar aqui, né? Exatamente. Essa é uma das grandes lições de toda a obra do André Luiz, né? É o aprendizado do coração. Estamos chegando ao final do capítulo 31, né? Cecília ao órgão, finalizando mais esse encontro das quintas-feiras, em que renovamos o convite para que todos possam estar na próxima quinta-feira de novo, às 18h15, no nosso canal TV Américas. Compartilhando também no sábado, quando postaremos esse vídeo editado, para que possa ter maior alcance aqueles que não puderam estar conosco. Nos ajude curtindo o canal, curtindo o vídeo, ativando as notificações e, sobretudo, compartilhando esse estudo com aqueles que puderem ter interesse. Meu amigo Felipe, muito obrigado pelo encontro de hoje. Eu que agradeço. Conto contigo nos próximos encontros, hein? Tá ótimo, espero ter contribuído aí. Com certeza. Um abração, Um então, meu amigo. Até a próxima. Um abraço. abraço a todos os amigos aí que estão Um abraço a todos que nos acompanhando. assistiram aí. A Não Tatiana, o dá para Gilber. ler todos os comentários, né? Infelizmente. É. Tá Bom, certo. vamos Vai assim. encerrando aqui. Que todos tenham uma ótima semana, com muita saúde. E até a próxima quinta-feira.